Patrão, desde que chegou o seu boneco, é meu pato do escovato. Vou ver em crato voc, mini voc, que é bonar, acho, para atacar daí é aite. Tu queima logo voda, faz a tua treba desse tribunal. O teu avi que é minha sogra, que me é para te matar. E não é lá meu bugue. Aqui na mãe, eu tenho que vir de dobra. Se cacha um pouco calta, já estou ovo deita, e é. Já se isso não é mais cimento, e é, se é de trabalhador um pouco parto de pio. Outro que te treina, vai brum brum. E nós um pouco agora, que está bem aqui, na nossa noite, que está dentro, que aí é os mimar. Os mimar, não sei ter dali. E na teacher, nós temos que tu para inglês, que nossa mamã também vai lá, tá te assumindo para meter. Yeah! Segundo de meus papatos, segundo os meus papatos, o que tu me gledas, logo me cai, né? Tá cada. Yeah! Eu tô com uma história, o que? Esta guisna. Yeah! Tá cada cu. Quero de meu papato. Meu telefone tem mal com moca, era uma 6 mil, mano. Gente, não sou tchada, o amor de Deus. E não, mas daí, mano, é físico. Mas que, mano, eu vou salta. Mas de qualquer que seja, na outra escola. Que vi. Que se nem mano, vou. Posso na vraca. Olha que gobe, mano. Chega a coisa. Eu gostava que o Gusco tinha um telefone. Gostava de votar no outro. Mas eu não lembro de todo mundo com os meus. Esse nome não foi louco. Tá cada chega mais que esse crime tinha uma dançosa. E na frida. Cair, cair. Ai que game. Ai que game. Pega esse crime, mano. Tá cada dia. E também que esse crime não foi louco. Eu fui na escola, me esprescala, e já que eu estou uma. Eu fui com uma lema de muito tempo. Duvicaram-me, duvicaram-me. Tu que eu coloquei bem, me edna, só e assim, baba-me, e me cheia na cor. E coloca por mim, não me. E na gente, deixa-me logo o letra, só coloca ali, mas. Deixa um logo o brilho na sua cola e nem esporca. E pode ir para o site que esporca. E pode ir para o site que é trescas. Tá, cada cega treva do que me escutam. Se nada, não tem que avisar. Dropa nova mini vlog. E tá, cada tchau. Se gleda, me vou dar um novo vídeo. Tchau. Peace.